Franklin coming over to play. Growing a little every day. Here he comes with all his friends. They've got stories, got time to spend with you. Hey, it's Franklin coming in your house. Hey, it's Franklin coming to my house. Hey, it's Franklin. A pipa de Franklin. Franklin sabia contar de dois em dois e amarrar os sapatos. Ele gostava de andar de bicicleta e de empinar a sua pipa. Mas quando uma pipa quebra, você não pode empiná-la novamente. Ou pelo menos, isso é o que o Franklin pensava. Vamos, vamos, voe! É isso, continue voando! Chata. Novamente. Olha só, é a pipa de Franklin. Eu atendo. Oh, olá, raposa. Olá, Franklin. É, eu encontrei sua pipa no lixo. É, tá quebrado. Então você está jogando fora? Estou. Por quê? Posso ficar com ele? É claro que sim, acho que sim. Ele não voa mais. Muito obrigado, Franklin. De nada. Você não acha estranho que o raposa tenha querido a minha pipa quebrada? Acho que sim, mas nunca se sabe o que passa na cabeça do raposa. Está sempre colecionando tranqueiras. Ei, veja aquilo! É minha pipa borboleta. Quer dizer, era minha pipa antes que eu tivesse dado pro raposo. Vamos ver! Ele sem dúvida está voando bem. É, isso não é ótimo? Pensei que você tivesse dito que ele nunca voaria novamente. Bom, isso é o que eu pensava. Ele estava quebrado e tinha um rasgão na asa também. É, mas pedi ao meu pai e ele me ajudou a consertá-lo. Gostaria de ter pensado nisso. Ei, isso tá parecendo a parte final de uma vara de pescar. É isso mesmo. Meu pai coleciona tudo. Ele sempre diz, a tranqueira de alguém é o tesouro de outro alguém. É, como sua pipa, certo, Franklin? Era sua tranqueira e agora é o tesouro do raposa. Entendeu? Sim. E olha só aqui onde estava rasgado. Meu pai costurou com linha de pesca. Ótima ideia! Linha de pesca é muito forte. E esta rabiola é feita de fitas antigas que a minha mãe guardou de presente de aniversário. Acho que isso faz com que a pipa voe melhor. Uau! Que boa ideia! Não é mesmo, Franklin? É uma ótima ideia, Urso. Obrigado, rapazes. E obrigado pela pipa, Franklin. Fico feliz por ter consertado. Se eu soubesse que ela poderia ser consertada, eu teria ficado com ela. Bem... você ainda pode brincar com ela se quiser, Franklin. Por que não tenta agora? Ah, não, obrigado. Vou pra casa. Você vem, urso? Eu vou. Até mais tarde, raposa. Você fez um ótimo trabalho na pipa. Bem, obrigado. Franklin, espere!
Você ficou bravo com o raposa, Franklin? Não, eu não estou bravo com o raposa. Estou bravo comigo. Eu não deveria ter colocado a minha pipa no lixo. É, mas você pensou que tivesse quebrado. Eu sei, mas eu deveria ter feito o que o raposa fez. Deveria ter mostrado a pipa pro meu pai e minha mãe. Eles teriam me ajudado a consertá-la. Foi só um pequeno erro. Isso é tudo, Franklin. Eu acho que sim. O seu grande erro foi tentar empinar uma pipa na floresta. É, isso não é justo, urso. Eu não estava na floresta. Você realmente acha que alguém vai comprar isso? Você comprou. Acho que você conseguiu me convencer. Olá, rapazes. Olá, senhor Tartaruga. O que vai fazer com todas essas coisas, mamãe? Estou juntando algumas coisas para vender na escola amanhã. Legal! Senhora Tartaruga vai ter biscoitos, brownies e essas coisas? Ah, sim. Franklin, já que estamos levantando dinheiro para o novo equipamento do playground, eu gostaria que você também doasse algo. Certo, eu tenho um quebra-cabeças que posso dar. Não o quebra-cabeças Rock Mountain, Franklin. Por que não? Você sabe por quê. Há muitas peças faltando. Acho que você deveria dar um brinquedo bom com o qual não brinca mais. É, eu concordo. Isso não deve ser muito difícil, Franklin. Você tem muitas coisas. Venha! Você está demorando muito para escolher uma coisa. Eu já me desfiz daquela boa pipa. Eu vou ser mais cuidadoso dessa vez. Que tal isso? Já não brinco com ele há um bom tempo. A sua mãe e seu pai não falaram de um bom brinquedo? É, esse é meio tranqueira, não é? Mas a pipa também era. Eu estava certo de que ela podia ir para a pilha de tranqueiras. É mesmo? Então, por que não falamos com o raposa? Ele dirá se pudermos consertá-lo. Bem pensado, Franklin. Vamos! O raposa estava certo. O pai dele coleciona tudo mesmo. Se essas tranqueiras são o tesouro dele, então o senhor raposa é muito rico. Acho que essa velha mola é exatamente a parte que precisávamos para aquela maçaneta, filho. Ah, olá, rapazes. Oi, raposa. Olá. Ei, amigos, o que traz vocês aqui hoje? Nós só queremos perguntar uma coisa. Isso é tranqueira? Vamos dar uma olhada. Parte dianteira abatida. Os painéis traseiros precisam de conserto. O sistema de escapamento? Precisa de uma nova panela, eu diria. Ele, com certeza, não teve uma troca de óleo há anos. E este rádio ainda está funcionando? É, eu acho que sim. Eu não o chamaria de tralha. Ele só precisa de graxa de cotovelo. Ótimo. Talvez o papai tenha um pouco. Ou podemos comprar um pouco em alguma loja. Não é graça. Você não pode comprar graxa de cotovelo em lojas. Onde você pode conseguir? Bem aqui. Isto é graxa de cotovelo. Um pouco de músculo, um pouco de lixa, pintura e polimento. Acho que esse caminhãozinho precisa mais do que graxa de cotovelo. Vou procurar outra coisa para vender na escola. A venda na escola? Por que vocês não me disseram que era para angariar fundos? Todos nós podemos dar graxa de cotovelo para colaborar. Vamos, rapazes, temos trabalho pela frente. Isso vai precisar de um olho atento e uma mão firme. Quase até as luzes traseiras. Pronto! Uau! Que bonito! Obrigado, senhor raposo. Ah, de nada. A gente fez um ótimo trabalho. Está uma belezinha. É? Eu nem acredito que ele era tranqueira. Eu também não.
Ah, tranqueira é algo que se joga fora. O que temos aqui é um tesouro que só precisava de um pouco de graxa de cotovelo. Certo, rapazes? Certo! Com certeza! É, está certo! Limonada, 5 centavos. Muito obrigada. Espero que goste. Olá, rapazes. Finalmente chegaram. Levou um tempão, mas o papai não parava de conversar com o senhor Topeira. O que você vai querer, Franklin? Aqueles bolinhos parecem deliciosos. Eu não sei, não. Eu ainda não vi as outras coisas. Onde está a mesa dos brinquedos, mãe? Ali. Ah! Bom dia, senhor. Será que posso ajudar em alguma coisa? Senhor Raposa, o que aquela Pipa está fazendo aqui? Ah, bom, eu vou lhe contar. Eu fiquei muito impressionado com você, Franklin, por ter doado aquele belo caminhão. Depois que você foi embora, eu disse ao Raposa que ele deveria colocar algo à venda também. Essa é a contribuição dele. Eu vou levá-la. Tá vendido. Franklin, que pipa legal. Obrigado, que caminhãozinho legal. É, eu tinha que comprá-lo. Eu fico feliz por um de nós tê-lo comprado. Ninguém mais iria dar valor a toda a graxa de cotovelo que foi empregada nele. Oi, pessoal. Adivinhem onde eu gastei todo o meu dinheiro? Ah, bolo de chocolate? É, como você sabe. Franklin e a babá. Franklin sabia contar de 2 em 2 e amarrar os sapatos. Ele sabia fazer bolinhas de sabão no seu banho e ler livro de histórias também. Quando a mãe e o pai de Franklin tinham que sair, ele gostava que a vovó viesse brincar. Mas um dia, uma babá diferente teve que vir no seu lugar. Você está bem, Franklin? Sim, estou tentando tornar o meu forte maior para que a vovó possa caber dentro dele. Ela já chegou? Não, mas espero que ela chegue logo. A sua mãe e eu temos uma longa jornada pela frente. Quando a vovó ligou dizendo que não poderia vir, eu liguei para a senhora Rato. E? Ela ficou feliz em poder vir e ser a babá. Ótimo, problema resolvido. Bem, quase. Ainda temos que contar ao Franklin. Meu forte já está pronto. Já estou pronto para receber a vovó. Qual é o problema, mamãe? A vovó está gripada, Franklin. Não poderá cuidar de você. Ai, pobre vovó. Então acho que vocês não vão poder viajar agora. Não, nós ainda vamos sim. A senhora Rato virá ficar com você. A senhora Rato? Mas ela nunca cuidou de mim antes, papai. Bem, ela nunca cuidou. Mas ela é nossa amiga e, além disso, é muito legal. Não me importa. Ela não é a vovó. Não há ninguém como a vovó, eu sei, mas ela não pode vir. A senhora Rato adora crianças. É, ela também é a avó e fala sobre os netos dela o tempo todo. É muito boa pra eles. Ela não vai saber as coisas que eu gosto de comer. Vou fazer uma lista pra ela. Mas e na hora de dormir, ela não vai saber de quais as histórias eu gosto, mamãe? Nós podemos selecioná-las agora. Eu vou carregar o resto das coisas. Puxa, Franklin, você está se sentindo bem? E se ele estiver gripado também, talvez não devêssemos ir. Parece bastante sério para mim. Isso pede um pouco de cânfora da vovó. Nós vamos passar um pouco disso no seu casco. É só passar um pouco e você vai estar logo bom. Isso é o que a vovó sempre diz. Não, está tudo bem, papai. Acho que já estou melhorando. É, acho que eu só me engasguei. É isso, papai. Olá, senhora Rato. A senhora veio rápido. Eu estou sempre pronta para sair para seja lá o que apareça. Vamos, deixe que eu levo isso. Ah! Oh, meu Deus! O que a senhora carrega aqui dentro? Oh, tudo, minha filha. Oh, eu acredito. Então, onde está aquela pequena tartaruga com brilho nos olhos, hein? Puxa, ele estava aqui agora mesmo. Franklin. Olá, Franklin.
Eu gostei. Do seu quarto foi sua mãe que fez as cortinas? Você não vai dizer olá, Franklin? Olá! Eu vou pendurar as minhas coisas e sua mãe poderá me explicar como tudo... funciona no lar dos tartaruga. Como pode ver, algumas coisas não funcionam muito bem. Está na minha lista de consertos. Que bom que trouxe algumas ferramentas. Nunca se sabe quando elas podem ser úteis. Ai, ai. E o capacete dele está no galpão com a bicicleta. E certifique-se de que ele vai esfregar o casco na hora do banho. Será que esqueci alguma coisa? Não, querida. Você já disse tudo. Agora vão. Franklin e eu vamos nos dar muito bem, não é, Franklin? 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 Não vai dizer adeus para o seu pai e para sua mãe? Não! Você não vai aparecer e nos dar um abraço antes de partirmos? Não. Realmente temos que ir agora, filho. Tchau. Ainda quero ganhar um abraço. Adeus, Franklin. Adeus, tchau. Franklin. Mamãe! Papai! Oiê! Tchau. Pobrezinho. Eu tenho um sanduíche de alface que vai com certeza pôr um sorriso nesse rosto. Não vai ser tão bom quanto o que a vovó faz. Eu vou chamá-lo de sanduíche feliz. A vovó sempre tira a casca do meu sanduíche, senhora rato. Bem, acho que posso dar a ele um toque da vovó. Quando eu tinha sua idade, também não gostava da casca. Aqui está. Um sanduíche sem casca e feliz. Franklin, nós estamos brincando de esconde-esconde? Pronto ou não, lá vou eu. Eu sou ótima nesse jogo. Até que chega a hora de eu me esconder. Hoje em dia não há muitos lugares onde eu possa me esconder. O que estou ouvindo? Saia de onde quer que esteja. Franklin? Ah! Oh, puxa! Franklin, pode abrir a porta para mim? Franklin? Oh, meu Deus, mas esse não é um ótimo lugar para uma babá estar? Olá! Pode me ouvir? Eu estou aqui. Franklin. Ah, não se aflija, meu querido. A senhora rato está aqui. E para minha sorte, minha bolsa também. Uma boa lanterna sempre ajuda. Ah, pronto, pronto. Tudo está bem. Acontece que eu não queria que a mamãe e o papai fossem embora. Eu sei. É difícil estar longe daqueles que você ama. Eu tenho certeza de que não é fácil para os seus pais também. Eles não deveriam ter ido embora. Não quando a vovó não pôde vir. A vovó sabe as coisas que eu gosto e nós fazemos coisas especiais juntos. A vovó é muito especial e eu não sei todas as coisas que ela sabe. Mas se você me der uma chance, eu também vou poder fazer coisas especiais com você. Que tipo de coisas especiais? Ah, eu vou lhe mostrar quando conseguirmos sair daqui. Mas nós não vamos conseguir sair. Claro que vamos. Vamos precisar de um pouco de trabalho em conjunto e... um desses. Uma chave de fenda, senhora rato. Isso mesmo. Já usou uma? Sim, papai já me ensinou a usá-la. Ótimo. Comece tirando esses parafusos. Certo. Esse é o último, senhora rato. Certo, aí vai. Ótimo. Agora, como você abre isso aqui?
A senhora move para a esquerda. É isso. A senhora conseguiu, senhora rato. A senhora conseguiu. Nós conseguimos juntos, Franklin. A senhora estava certa. Nós fizemos algo especial. Quebrando um armário? É, foi muito legal. Se você gostou, então, a diversão apenas começou. À beira da praia, eles dançaram sob o brilho da lua. A lua, a lua. Eles dançaram sob o brilho da lua. Bons sonhos, Franklin. Olha só isso. Dessa vez eu vou soprar uma bola bem grande. Achei mesmo que fosse encontrá-los no final dessa leva de bolhas. Mamãe, papai, vocês já voltaram? Já. O tempo voa quando está se divertindo, não é mesmo? E nós com certeza nos divertimos, não é, senhora Rato? E foi mesmo pra valer. Você deveria ver todas as coisas legais que ela carrega lá. É, eu posso imaginar. Bem, eu vou arrumar as minhas coisas e seguir o meu caminho. Mas a senhora tem mesmo que... Acho que eu, na verdade, não tenho nada. Está tudo bem pra vocês? Claro. Adoraríamos que ficasse. Então vamos pôr a chaleira no fogo. Vocês poderão nos contar tudo sobre a viagem. Conte tudo, desde o começo. Bom, tudo começou quando meu filho não queria uma babá nova. Papai, não desse começo.